Pode ir. Om Agyanati Mirandhasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militanjena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukham Karoti Vachalam Pangulang Hayate Giri Yad Kripa Tamaham Bande Sri Guru Dinataranam Guruve Gaurachandraya Radhikaya Itadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namah Narayanam Namaskritam Naro Chaivo Narotama Devim Sarasati Vyasam Tato Jaya Mudiraye Shirup Sanatana Bhattara Gunat Sri Jiva Gopalabhata Dasara Gunat Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nitananda Sri Adaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Dá para recitar aí, Lico? Armando? Hare Boa, Prabhu, boa noite. Boa noite. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Shrimad Bhagavad Gita, capítulo 13, verso 25. ध्यानेनात्मनि पश्यन्ति केचिदात्मनम् आत्मना अन्ये सांख्येन योगेन कर्मयोगेन च परे. Por meditar no Senhor Supremo em pessoa, os devotos veem ele dentro de seus corações. Os gyanis tentam vê-lo através de Sankhya Yoga, filosofia analítica. Os yogis através de Ashtanga Yoga e outros tentam percebê-lo através do processo de Nishkama Karma Yoga. Bhavanuvada. Neste verso, começando com Dhyanena e também no seguinte, Sri Bhagavan explica os diferentes meios para alcançar o conhecimento do eu, Atmajnana, através do Dhyana, Não, meditação, ponto aí, ponto aí. através de Dhyana, meditação e Bhagavan. Alguns devotos. Não, ponto aí, ó. Shri Bhagavan explica os diferentes meios para alcançar o conhecimento do eu, Atma Gyan. Através de Dhyana, meditação e Bhagavan, alguns devotos. Vê ele em seus corações. Isso será explicado no Gita 18:55. Mas eu não sou visível a outros tipos de adoradores. A palavra anie, outros, indica que os gyanis se esforçam para me ver através do Sankhya, de Sankhya, o estudo analítico da consciência e da matéria inerte. Os yogis se esforçam para me ver através de Astanga Yoga e os karmis através de Nishkama Karma Yoga. Aqui o Sankhya Yoga, Astanga Yoga e Nishkama Karma Yoga
não são as causas diretas para receber o Darshan, visão de Paramatma, pois eles estão todos no modo da bondade. Paramatma está além dos modos da natureza. Também é dito no Srimad Bhagavatam 11.19.1, a pessoa deve render este conhecimento a mim. Além disso, no verso 11.14.21 é dito: sou alcançável apenas através da devoção pura. Fica claro com estas declarações acima de Bhagavan que ele é alcançado apenas através da Bhakti, que é desprovida do Jnana. Fica claro com essas declarações acima, vindo de Bhagavan. Você vê esse mesmo verso, ó, ele fala: por meditar no Senhor Supremo em pessoa, os devotos veem ele dentro de seus corações. Só os devotos veem ele. Os gyanis tentam, os yogis tentam, e os niskam e os karma yogis tentam. Eles tentam, mas não conseguem. Por quê? Paramatma é transcendental, a prakriti. E os outros, karma, jnana e Sankhya yoga, são no modo da bondade. Eles não são transcendental. Então, não é capaz de dar a visão direta de Paramatma, muito menos de Bhagavan, que são transcendental aos modos da natureza material. Ou nirguna. Nirguna quer dizer sem qualidades materiais. E ao mesmo tempo saguna com qualidade transcendental. Só o Bhakta pode fazer isso. Porque Bhakti é transcendental. Então, se a gente pratica Bhakti, quando chegar lá no estágio, perto do estágio de perfeição, essa visão a gente pode ter. Os outros não. Os outros vão. O fim deles é no modo da bondade, no máximo. Só que Paramatma e Bhagavan é transcendental aos modos. Até mesmo no modo da bondade. Bondade também é material. Bondade, paixão e ignorância. O universo material é composto pelos três modos. Esses três: bondade, paixão e ignorância. Então, bondade também é material. Só que Paramatma e Bhagavan transcende esses três. Isso que fala que ele não tem qualidade material. A qualidade dele é Satchidananda. Isso é Paramah Krishna Satchidananda Vigraha. Ou seja, qualidade é transcendental, Satidananda, não é composto nem mesmo da bondade. Então, só o Bhakta pode ter esse darshan. Darshan quer dizer visão transcendental da forma de Deus. Só o Bhakta. O Srimad Bhagavata também fala isso, ó. Só alcançável apenas através da devoção pura. Srimad Bhagavata 11, 14, 21 declara isso também. Kashika Vritti. Neste verso, Bhagavan Sri Krishna está explicando como alguém pode obter conhecimento puro do eu, Mais alto. o qual foi descrito no verso anterior. Apesar das escrituras mencionarem vários processos como Sankhya Yoga, Astanga Yoga e Niskama Karma Yoga, a pessoa pode obter este mais puro jnana de maneira simples e natural, apenas através de Bhakti Yoga. No diálogo entre Shri Krishna e Uddhava, no Srimad Bhagavatam 11, 14 e 21, Bhagavan Shri Krishna pessoalmente diz: eu posso ser alcançado apenas através de Bhakti. Além disso, ele diz no Srimad Bhagavatam 11, 20, 6 a 8: visando o benefício dos seres humanos, eu descrevi os três tipos de yoga: Karma Yoga, Jnana Yoga e Bhakti Yoga. Não há outra maneira de me alcançar. Aqueles que são completamente desapegados do mundo material se tornam elegíveis para praticar Jnana Yoga. Mas aqueles que não são nem muito desapegados das coisas mundanas, nem tão apegados a isso, e que, pelo desejo da providência, têm fé em ouvir meus passatempos, são qualificados para Bhakti. Por seguir este caminho de Bhakti, eles alcançam a perfeição muito rapidamente. Bhakti Yoga é a melhor destes três tipos de yoga. De fato, sou alcançado completamente apenas pela devoção. Este é um segredo muito profundo. Eu não sou controlado por Sankhya, etc.
Srimad Bhagavata 11, 14, 20. Em outras palavras, eu não fico satisfeito com os processos de Karma Yoga ou Gyan Yoga, nem por cantar mantras, austeridades, sacrifício de fogo, meditação no eu, etc. Sou conquistado apenas por Bhakti. Isso também é confirmado no Gita 6,47. Contudo, aquele que me adora constantemente, com total fé e com a mente apegada a mim, sem desvios, é, em minha opinião, o melhor de todos os yogas. Srila Bhaktivinoda Thakur interpreta Krishna dizendo: Ó Arjuna, com relação à meta da vida mais elevada, espiritual, as entidades vivas condicionadas são divididas em dois grupos: aquelas que são avessas a mim e aquelas que são inclinadas a mim. Os ateus, os agnósticos, aqueles que estão apegados à matéria inerte, e os moralistas estão incluídos no grupo daqueles que são aversos a mim. Uma pessoa inquisitiva e fiel, um karma yogi e um devoto estão no segundo grupo. Os devotos, bhaktas, são os melhores de todos, visto que se abrigam na natureza espiritual que está além da matéria e meditam em Paramatma dentro deles. Depois dos devotos, os sankhya yogis que buscam Ishvara são os melhores. Após deliberar sobre a natureza material, prakriti, a qual consiste em 24 elementos, eles compreendem que o 25º elemento, a Diva, é uma entidade consciente, pura. Gradualmente, eles se dedicam a Bhakti Yoga como o 26º elemento. Os Karma Yogis são inferiores a eles. Através de Nishkama Karma Yoga, desenvolvem a facilidade de meditar em Bhagavan e adorá-lo. Ah, você vê. Por esse motivo foi descrito os outros processos. Para quem não é qualificado, não tem fé em escutar sobre passatempos, qualidade, instrução de Krishna direto, os outros processos foram dados. Karma Yoga, Gyan Yoga. E aí, se a pessoa tiver uma fé teísta, pelo menos fé na forma, aí ela chega a Bhakti Yoga. Mas não é garantido. Além disso, nessa era, os outros processos não são indicados pela curta duração de vida. É muito mais penoso e a vida é muito curta. Por isso que é falado Karma, Kanda, Gyana, Kanda, Kevala, Vishera, Banda. Karma, Yoga e Gyana parece bom, mas na verdade é igual veneno. E nessa era, muito difícil ser praticado pela curta duração de vida. Nessa era de Kali, Chaitanya Mahaprabhu falou Harinam, Harinam, Harinam. Só isso. Mas ainda assim, nem todo mundo é qualificado. Então, para quem não é qualificado, não tem fé nisso, em Bhakti, então os outros processos são dados. Mas eles não podem obter Krishna completamente. O máximo que eles podem chegar é Brahma em pessoal, através de Nishkama Karma ou Gyana Yoga. Então, só os Bhaktas que alcançam conhecimento completo. E pode ter o darshan de alguma forma de Deus, mas ninguém. Fica claro aqui. Nenhum outro processo a pessoa pode ver Deus face a face. Não existe. Só através da devoção, do amor, ela consegue através do serviço a Ele, é que ela pode ver um dia Deus face a face. Os outros processos ela não pode ver. E Deus só deixa serviço através de Bhakti, igual falou aqui. Falou aqui, ó. Srimad Bhagavata 11, 14 e 20. Não fico satisfeito, Krishna falando para Uddhava, não fico satisfeito com os processos de karma ou jnana. Nem simplesmente por cantar mantra, austeridade, sacrifício de fogo, meditação no eu, etc. Sou conquistado apenas por bhakti, devoção e amor a ele. Só por isso. Mais nada. Então, por isso é que a gente tenta servir e associar só com devotos, escutar as instruções do Gita, seguir as instruções do Gita, recitar o nome todo dia, escutar instruções todo dia, tentar servir Krishna de alguma forma todo dia para isso, para desenvolver
devoção e amor que está dormente no coração, para ele acordando gradualmente. Aí gradualmente as inclinações para o mundo material, de desfrute mundano, vai sendo eliminada e esse amor vai acordando. Amor puro vai acordando e amor impuro vai diminuindo gradualmente os dois. Só tem essa maneira nessa era, só essa maneira. Claro que a pessoa não vai deixar de fazer o dever dela, né? Se for casada, se tem filho, se não for renunciante, vai continuar fazendo o dever dela até que ela for qualificada para abandonar. Mas deve fazer aquele dever, tentar fazer sem apego. Do contrário, vai ficar embolada ali. Aí não dá para praticar bhakti. Com apego, impossível. Deve tentar fazer as coisas sem apego e dar mais importância para a devoção, que é isso que vai tirar ela dos problemas, tanto desse mundo quanto do outro, na hora da morte. Então vai resolver todos os problemas. Porque o problema vem quando a gente fica apegado à coisa aqui, aí vem problema. Aí, se a gente fica desapegado às coisas aqui, acabou o problema. Então resolve. Aí, como vai fazer isso? Dando ênfase para Bach, sabendo que só Bach vai deixar a alma pacífica e feliz. Do contrário, se manter esperança no mundo, vai vir problema. Fatalmente vai vir problema. Tem jeito. Então, esse é o processo. Pergunta aí? Esse. Dúvida, ninguém? Por enquanto não, tá bom. Ninguém nada? Aqui no, eu estava relendo aqui, ele fala assim, né? Não outra maneira de me alcançar. Aqueles que são completamente desapegados do mundo material se tornam elegíveis para praticar o Jnana Yoga, né? Mas aqueles que não são nem muito desapegados das coisas mundanas, nem tão Ah, apegados a boa. isso. Boa. Por quê? Porque os gyanis, eles veem o mundo como sendo ilusório. Essa é a diferença. O Bhakta vê o mundo como sendo temporário que deve ser usado para serviço de Deus. Essa é a diferença. Por isso que falou aqui, nem tão desapegado. Porque se o Bhakta for desapegado do mundo, como que ele vai servir Deus? Ele vai oferecer um incenso para a deidade. Se ele pensar que o incenso é material e é ilusório e é mentira, como que ele vai oferecer para Cristo? Se ele pegar uma fruta, ah, essa fruta é material, fruto da potência ilusória. Para que isso? Ele não vai oferecer para Krishna. Ele não vai ver o mundo como algo que pode ser oferecido ou devolvido para o Criador. Porque o Gyan rejeita até o Criador. Para ele tudo é ilusório. E não existe também a pessoa de Deus. Então, ele renuncia tudo, inclusive Krishna, a gente não. A gente aceita o que é favorável para Bhakti. Se vem alguma coisa para a gente, pela vontade da providência divina, a gente oferece para Cristo. Já o Gyani não, oferecer para quem? Essa é a diferença. A pessoa tem família, por exemplo, ela não está na ordem de vida renunciante. Ela pode usar, ela vai usar aquilo, o dever dela, para quê? Para servir Cristo. Ela pode educar o filho dela na consciência de Cristo. Por quê? Porque ela vai ver a criança como servente de Cristo, não como propriedade dela. Então aquilo vai ser um serviço para Cristo. Ela vai usar tudo para Cristo. Ela não vai renunciar a tudo, igual o Gyan. Essa é a diferença. A renúncia do Bhakta é diferente do Gyan por isso. Bem diferente. O Bhakta vê o mundo como estando conectado com Krishna e que deve servir Krishna.
O Gyan vê o mundo como, como se fosse um sonho totalmente ilusório. É bem diferente. Uma renúncia da outra. Por isso que falou aqui. Diferente. Mas não é que o Bhakti está apegado, não. Na verdade, o Bhakti é o maior renunciante. Mais do que o outro. Mais fácil de ficar desapegado que o outro. É o jeito de ver a coisa. Nesse sentido que falou aqui. Entendeu? Entendi, sim. E além disso, ninguém pode fazer isso artificialmente também. Deve manter os deveres dela e desenvolver isso no coração, sem ficar falando para os outros. Quando ela isso fica forte, automaticamente ela vai desapegar das coisas. Gradualmente, não vai ser de uma hora para outra também. Ela vai praticando, passando os obstáculos, vai purificando, vai. E aí, gradualmente, ela vai perdendo a inclinação de prazeres que antes ela tinha. E apego também. Os apegos anteriores vão sumindo e o apego a Cristo, a Deus, vai aumentando. Isso vai vir gradualmente. Deve cultivar dentro. E manter os afazeres da vida tentando de forma desapegada. E aí, se ela fizer isso direito, aquilo vai desenvolvendo dentro dela e as outras coisas vai renunciando depois, gradualmente, naturalmente. Naturalmente, ela não vai ter mais desejo de fazer as coisas de antes. Ela vai ter cada vez mais desejo de escutar só sobre tópicos sobre Krishna ou sobre devoção, falar só sobre isso. Associar só com devotos, naturalmente ela vai querer isso. Ninguém vai precisar falar isso para ela. Naturalmente ela vai ter isso. Enquanto que o materialista, naturalmente, ele não quer escutar as escrituras, não quer associar com devoto, mas só com pessoas materialistas. Essa é a grande diferença. Conversar tópicos mundanos. Ficar amigo de pessoas materialistas que não têm apego pelas escrituras ou devoção. Ele vai ter mais tempo, ele vai passar com essas pessoas. Essa é a diferença. A pessoa inteligente e quer esse caminho, ela vai ter mais tempo para essas coisas aqui. Cada um, igual o Gurudeva fala, cada um pode pôr a mão no coração e ver como que está indo. Através disso. Vinte e seis. Anitvam ajananta sutvanyebhya upasate. Tepi chati taranteva mritum shruti parayana. Por outro lado, há pessoas que não são versadas neste tato, porém começam a adorar o Supremo após ouvir as pessoas realizadas, ou seja, que têm experiência sobre Deus, e que ensinam através do próprio exemplo. Assim, pela dedicação ao processo de ouvir, eles também transcendem gradualmente este mundo mortal. Não há dúvida sobre isso. Bhavanuvada. A palavra Anie significa aqueles que ouvem os tópicos relacionados com Bhagavan aqui e ali, em diferentes lugares. Prakashika Vritti. Neste verso, Shri Bhagavan está explicando sobre um processo muito importante. Há certas pessoas que não são ateístas, mayavadis ou filósofos. Elas são apenas pessoas comuns na sociedade. Ainda assim, são fiéis porque possuem boas impressões de vidas passadas. Shankara. Eles tentam me adorar de uma forma ou de outra. Ela tem boas impressões de vidas passadas e bons samskaras. Eles tentam me adorar de uma forma ou de outra quando escutam o Bhagavata.
na companhia dos devotos e recebe instruções de diversos pregadores. Logo quando conseguem a associação dos devotos puros, elas recebem a oportunidade de escutar Harikatha puro. Entram em Bhakti Tattva e finalmente me alcançam. A carência de educação sobre o conhecimento da alma é frequente na assim chamada sociedade civilizada. Mas Bhagavad Gita e o Srimad Bhagavatam explicam que o processo de ouvir sobre estes assuntos é muito poderoso. Particularmente em tempos recentes, Sri Chaitanya Mahaprabhu deu muita ênfase para escutar e cantar o Mahamantra, Hare Krishna. Sua instrução principal é que, pela influência de escutar, cantar e lembrar dos santos nomes e das narrações sobre Bhagavan, pode-se alcançar facilmente o serviço a Bhagavan. O Brahma de quatro cabeças, Shri Narada, Shri Vedavyasa, Shri Sukadeva Goswami, o rei Parikshit e Prahlada Maharaj. Todos eles obtiveram o darshana direto de Bhagavan, como resultado de seguir este processo. Srila Haridasa Thakura era um dos associados íntimos de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Apesar de ter nascido em uma família de Yavani, ele costumava cantar 300 mil santos nomes todos os dias. Yavanas é uma classe baixa, tipo de bárbaros. Haridasa Thakura apareceu nesse tipo de família. Apesar disso, ele costumava cantar 300 mil santos nomes todos os dias. Todas as pessoas ao seu redor, ricos e pobres, tinham muito respeito por ele. Vendo isso, Ramachandra Khan, um famoso tenente da região, sentiu muita inveja dele e, com o objetivo de difamá-lo, contratou uma jovem e bela prostituta, prometendo muitas riquezas em troca. Em uma noite de lua cheia, ele enviou a garota ao lugar onde estava Haridasa Thakura. Sentado em seu lugar solitário, nas margens do Bhagavati Ganga, Haridasa Thakura estava cantando atentamente Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Uma planta de tulsi agraciava uma mesa ali perto. A prostituta aproximou-se de Haridasa Thakura e, com várias posturas corpóreas, ela revelou sua mente. Mas isso não teve a menor influência sobre Haridasa Thakura. Finalmente, ela propôs a ele abertamente. Ele então replicou: fiz um voto de cantar 10 milhões de nomes do Senhor Hari. Assim que completar essa quantidade, satisfarei todos os seus desejos. Ouvindo isso, a prostituta sentou-se perto dele por toda a noite, esperando pelo término do canto. Mas, ao amanhecer, ela regressou à sua casa, temerosa de ser vista pelo povo. Na noite seguinte, ela voltou e se sentou perto de Haridasa Thakura. Mas, de novo, ele pediu a ela que esperasse acabar de cantar seus nomes. A noite passou igual à anterior. Quando ela voltou na terceira noite, Haridasa novamente começou a cantar em voz alta. Veja, o efeito de escutar o santo nome da boca de um devoto puro foi tão maravilhoso que mudou o coração da prostituta. Ela prostrou-se aos pés de Haridasa, chorando e suplicando seu perdão. Haridasa Thakura ficou muito satisfeito e disse: eu ia embora desse lugar no mesmo dia que viste, mas permaneci aqui apenas por seu próprio bem. A mudança do seu coração me causa grande prazer. Esta é a infalível glória de escutar e cantar Harinama. Agora deves permanecer aqui destemidamente neste ashram e cantar o nome de Hari continuamente. Deve servir Tulasi Devi e o Bhagavati Ganga, o Ganges. Ela seguiu as instruções e sua vida mudou por completo. Até mesmo grandes devotos iam vê-la.
Ela viveu humilde, modestamente, sem posse alguma. Escutava Bhajana de Shri Hari. Não, executava, Executava realizava Bhajana. adoração, praticava Bhakti a Sri Hari. Em muito pouco tempo, ela partiu para a morada de Bhagavan. Por essa história, Bhagavan, Bhagavan. Bhagavan. Por essa história, vemos que qualquer pessoa comum pode alcançar Bhagavan através de Não. ouvir e cantar. Essa é a história da prostituta Lakshahir, que o tenente muçulmano da região, o comandante Ramachandra Khan, ficou invejoso da fama que Haridas Thakur, que Haridas Thakur era muçulmano, família baixa muçulmana, e se tornou devoto de Krishna e ficou famoso como um santo Vaishnava. Esse governante ficou bastante invejoso. E Haridas Thakur enviou essa prostituta Lakshahir para acabar com aquele processo de Haridas Thakur. Só que Haridas Thakur sabia da potência do Mahamantra. Aí pediu para ela esperar a noite inteira e ficava cantando e ela ouvindo. Foram 3 noites eles recitando e ela escutando. Ele sabia que ia dar o efeito. A terceira noite ela se rendeu aos pés de lótus dele, se tornou a grande devota, grande Vaishnava, recebeu as instruções de Haridas Thakur e seguiu por toda a vida até deixar esse mundo e partir direto, pela misericórdia de Mahabhagavata Haridas Thakur, para a morada de Krishna. Essa é a história da prostituta Lakshahir. Isso significa que qualquer pessoa pode progredir em Bhakti através do processo de escutar e recitar o nome. Qualquer pessoa. Ela era prostituta comum. Ela não era avançada, tinha educação anterior, não era. Ela era uma prostituta. Foi contratada pelo governante muçulmano para ir lá. Ela não tinha qualificação. Mas ela escutou Mahamantra 3 noites consecutivas da boca de Lord Haridas Thakur. Por esse processo ela se tornou Vaishnava. A gente pode, através desse processo, se tornar Vaishnava também. Pelo menos começar a prática de Bhakti da devoção pura nessa mesma vida, sem esperar para a próxima. Isso é possível. E qualquer pessoa comum que o escuta, não precisa ter muito conhecimento passado, acadêmico, nada. Só se ela escuta com um pouco de fé e ela for honesta com ela mesma e com os outros, ela progride através desse processo. Fica muito difícil se a pessoa for desonesta, duplicidade, uma coisa dentro, fala outra coisa fora, aí complica. E Krishna está dentro do coração, ele sabe. Ninguém engana Deus. Deus sabe, igual Gurudeva. Deus sabe coisa nossa mais do que a gente mesmo. Então ninguém engana. Assim, se a pessoa for simples e sincera, o processo, a porta escancara para entrar em Bhakti. Fica muito fácil. Então, depende só disso, não é muito difícil. Aí se a pessoa for assim, escuta, sempre escuta e recita o nome, ora por misericórdia, gradualmente ela vai entrando em Bhakti e a vida é exitosa. Isso é certo. Dúvida aí? Pergunta? Sete. Javat samjayate kinchit sattvam stavara jangamam khetra khetra gya samyoga tadvidhi bharata sabha. Ó, melhor entre os descendentes de Bharata, Arjuna, saiba que todos os seres que nascem, sejam eles móveis ou imóveis, são produzidos pela combinação do khetra
o campo do corpo e do Kshetra Gya, conhecedor do corpo. Carol, vale? Baba no vado. Ué, boa noite. O tópico que foi descrito anteriormente está sendo explicado em detalhes a partir desse verso até o final deste capítulo. Yavata significa ou baixo ou alto. E Sattva significa seres vivos. Todos nascem da combinação do Kshetra e do Kshetra Gya. Todos os objetos móveis e imóveis nascem nesse mundo material através dessa combinação. Campo, o corpo conhecedor do campo, ou seja, o corpo, matéria composta cinco elementos material e sutis, e conhecedor do corpo, a alma que está dentro. Qualquer coisa móvel e imóvel nesse mundo vem disso. 28. Samam sarvesu bhuteshu tisthantam parameshwaram vinashat sva vinashantam ja pasyati sa pasyati. Apenas aquele que vê o controlador supremo, que é igualmente disposto com todos os seres, como o imperecível Senhor situado nos perecíveis elementos materiais, realmente vê. Pode ler mais, cara. Falar no vado. Shri Bhagavan diz: entenda que o Paramatma está situado em todos os corpos perecíveis. Aquele que vê desta maneira é um real Gyani. Prakashika Vritti. Aqueles que são Gyanis no real sentido da palavra experimentam simultaneamente o corpo, a alma corporificada e o amigo da alma, Paramatma, pela influência da associação de uma grande alma que viu a verdade absoluta. Ao contrário, aqueles que são privados de uma associação santa são realmente ignorantes. Eles podem ver apenas o corpo perecível e pensam que este corpo é o eu. Um Gyani, por outro lado, experimenta a existência da alma de Paramatma mesmo após a destruição do corpo. Quando o corpo é destruído, a alma entra em outro corpo juntamente com os sentidos e o corpo sutil. Seu amigo Paramatma também permanece com ela como testemunho. Aqueles que realmente compreendem isto são reais Gyanis. Aí são os reais Gyanis, ou seja, que tem real conhecimento, Bhagavatattva Gyan, ou Paramatma Gyan. Ver que Deus, o Bhagavan, é igualmente situado todos os seres, ele é o imperecível Senhor, situado nos perecíveis, ou seja, ele é aquele mesmo Bhagavan, se expande e vive no coração de toda entidade viva como Paramatma. Aquele que vê isso, consegue perceber, isso é real Gyan. Isso é real Gyan, ou seja, Bhagavata Paramatma Gyan. O real Gyan é esse, Bhagavata ou Paramatma Gyan. Não é aquele Gyan que pensa que tudo veio do Brahma impessoal, não. Isso é real Gyan que falou aqui, ó. Krishna mesmo está falando, aquele que vê assim, realmente vê, ou seja, esse é um real conhecedor das coisas, real Gyan. Então, Gyan, a palavra Gyan tem vários tipos. Esse é o real Gyan. Aquele que vê dessa maneira. Que Deus está bem disposto com todos os seres. Tem uma teologia. E muita gente, até no Vaishnavismo, pensa nos evangelhos também, que Deus escolhe uns e rejeita outros. Não. Aqui está falando, ó. Ele é disposto para todos os seres. Depende de cada um como que vai usar o livre-arbítrio para ele. Mas Deus é bem disposto para todos. Não é que ele escolhe um e rejeita outro, não.
E esse mesmo Senhor está situado no coração de todos, como Paramatma, super-alma. Aquele que vê assim, realmente vê ou tem real conhecimento. Prabhu, me surgiu uma dúvida agora. O Paramatma, assim, pelo que eu concluí, só existe por causa da existência da alma quando ela é condicionada? Paramatma só existe no universo material. Paramatma só existe no universo material. Dentro nesse mundo material, dentro dos seres desse mundo material. Acabou o mundo material, acabou Paramatma. Por isso que Paramatma está mais relacionado com o mundo material. Por isso que aqueles que realizam só Paramatma e não Bhagavan, eles ficam no planeta dos sábios, eles não transcendem. E é o mesmo Paramatma que acompanha a alma até ela se ou se libertar ou se libertar do corpo material completamente, do mundo material. Não, até ela, se ela for um dia para o planeta de Cristo. Na verdade foi isso que eu Algum quis dizer. planeta vai contra. Aí não existe mais. Que aí a alma dela se torna Satidananda e ela vai ver Deus face a face. Tem necessidade de Paramatma lá. Não existe Paramatma lá. Paramatma é a expansão de Mahavishnu dentro do mundo material. Acabou o mundo material, Paramatma entra em Mahavishnu. Krishna é depois de Mahavishnu. É a fonte de Mahavishnu. Então não existe lá. Lá a pessoa ganha a forma eternamente jovem, Satidananda, já é transcendental. Paramatma já ficou aqui muito tempo. E aí ela vê Krishna, que também é Satidananda, face a face, aquela forma que ela adorou, na forma que ela praticou bhajana na terra e alcançou a perfeição. Paramatma é só no mundo material. Paramatma é só no mundo material e Brahma impessoal é só a ausência do mundo material. Por isso que os dois são incompletos. Os dois estão mais relacionados com o mundo material, porque não tem nada de transcendência real. Um é dentro do mundo material, o outro é ausência também do mundo material. Os dois é relacionado com o mundo material. Só Bhagavan que transcende tudo, não tem nada a ver com o mundo material. Então por isso que é só aquela liberação que é completa. É só aquela que não tem chance de cair de novo. E é só aquela que a felicidade é totalmente completa, onde nada falta. Por isso é que, na comparação dos processos, Krishna fala: eu só fico satisfeito com o Bhakti. Isso não é exagero, é próprio Krishna fala, não só no Gita, mas no Srimad Bhagavata. Por isso que os maiores devotos praticam Bhakti, os outros ficam no mundo, no planeta dos sábios ou Brahma. Pratica yoga ou jnana. Aos bhaktas, não, eles vão para o planeta de Krishna. Só eles que vão. Então isso é uma verdade teológica. Não é, porque pratica está falando isso. Não. Toda pessoa que estudar a fundo, ela vai concluir isso. Porque tem vários versos, igual citou aqui no Bhagavata. Esse verso do Gita, aí vai para o Bhagavata, fala a mesma coisa. Se alguém ver isso, ele vai ver. Entendi. 29. Samam Pashyam hi sarvatra samavastitam Ishwaram nahi nasti atmanatmanam tato jati parangatim. Porque ele percebe que a super-alma igualmente habita em todo lugar e em todas as entidades vivas, ele não é degradado pela mente. Assim, ele alcança o destino supremo. Lincoln Wiley. Para Bhavanuvada. Atmanã significa a mente que leva a pessoa à degradação. Atmanã significa a entidade viva. Ena Hinasti significa isso não leva à degradação.
Eles não se degradam pela mente degradante. Akashika Vritti. A alma condicionada é atada aos vários modos e ações na natureza material, e por isso é colocada em diversas situações. Mas, para Mescla, situado no coração das diferentes divas, existem em todos os lugares igualmente. Aqueles que compreendem isso, finalmente alcançam o destino supremo. Por outro lado, aquele cuja mente não medita nas opulências, qualidades e glórias de Bhagavan, permanece preso à gratificação dos sentidos. Quer ver, uma coisa ou outra, a gente deve tentar sempre lembrar das opulências e glórias de Deus. Deve tentar conversar isso entre devotos, deve tentar pelo menos. Não conversar assunto material sempre. Deve tentar sempre assuntos sobre as escrituras. Que aí a mente atrai para isso. É tentar que o foco seja esse. Pelo menos tentar. Do contrário, ó, a mente vai ficar presa à gratificação dos sentidos. Sendo assim, o matador da própria alma, eles caem. Isso também é ter escrito no Srimad Bhagavatam 11, 20, 17. Udva, este corpo humano é a base para alcançar todos os resultados auspiciosos e, apesar de não ser muito raro, Não, apesar de ser muito raro. e apesar de ser muito raro, foi obtido facilmente. Ele é como um forte barco pelo qual se pode cruzar o oceano da existência material. Aceitando o abrigo e um mestre espiritual que se torna o capitão e navegador deste barco, e sendo soprado pelos favoráveis ventos da lembrança de mim, ele é prolido em direção ao seu destino. Após adquirir este corpo humano, uma pessoa que não se esforça para cruzar este oceano da existência material, mesmo após recebê-lo com tanta facilidade, é certamente considerada como sendo a assassina da própria alma. Ah, após milhares de vidas, 8 milhões de espécies, a gente recebe esse corpo humano e não se esforça para isso, para cruzar o oceano da vida material e servir Deus, desapegado das coisas do mundo e servir Deus. Se a gente não faz isso, a gente é, pelos Vedas, assassino da própria alma, suicida da própria alma, está matando a própria alma. A gente não usa esse corpo, é comparado com o barco que pode cruzar. Só no corpo humano a gente pode cruzar o oceano da vida material. Se a gente não faz isso, como se fosse um suicídio espiritual. E os animais fazem as outras coisas melhor do que a gente, sem precisar pagar nada. Você põe um animal aí em qualquer mata e ele fica lá, não paga nada para ninguém e faz sexo, come do mesmo jeito, sem problema. A mente dele fica melhor, sem perturbações. A cobra fica lá no rio, refrescante, esperando a presa. Quando vem, ela só dá o bote, come, fica satisfeita. Melhor do que a gente, eles fazem. Então, se a gente não se esforça para cruzar, a gente é pior do que animal, na verdade. Então, ela deve refletir sobre isso profundamente, para não perder essa chance da vida humana, igual meu Chico Chaguru Tirtha Goswami. Hoje é desaparecimento, me falou pessoalmente uma vez, costumava falar isso, né? Não perca essa vida. Não perca essa vida. Engaje um serviço, adoração a Deus, faça a vida exitosa, não perca essa oportunidade. E se os outros não querem fazer isso, eles vão ter que nascer milhares de espécies, virar macaco, porco, cachorro, gato, tudo. Aí não perca essa chance.
Vai praticando. Se alguém falar alguma coisa com você, fazer mal, xingar, não retruca, não fala nada. Continua o seu processo, que é Deus que vai dar o resultado. Então, não perca essa chance. Então, essa é a instrução dos Mahabhagavatas, das grandes almas, devotos perfeitos que vêm nesse mundo e vêm ajudar a gente a lembrar disso, qual que é o objetivo da vida humana. E deve ser levado bem a sério. E se a pessoa não leva a sério isso, ela vai acabar indo na onda da energia ilusória, embolada ali, sem tempo. Mas se a pessoa for séria e fixa ali no objetivo, igual falou aqui, próprio Senhor Bhagavan Sri Krishna vai ajudar ela a passar os obstáculos. Se ela for assim, sincera e firme, perseverante, o próprio Krishna vai ajudar ela. Vai ajudar ela a encontrar a boa associação. Depois de escutar em boa associação, vai ajudar ela a ter bom entendimento. Depois disso, vai ajudar ela a encontrar um representante dele mesmo, Diksha Guru. Depois disso, vai dar força para ela praticar os processos de Bhakti. Depois disso, vai fazer ela progredir, passar os obstáculos, vai conseguir tudo. Se ela tiver essas qualidades, vai conseguir tudo. Então, deve refletir nessas qualidades. Pôr a mão no coração e ver se está tendo isso. Se não tiver, ver como que vai ter. Orar e chorar para Cristo que quer aquilo. E do contrário, nada pode ser. Ninguém pode progredir. Então, essa pessoa deve ser séria, a gente deve ser sério nisso. Se realmente quer isso, que a morte está chegando para todo mundo, né? Pode ser daqui 20, 30 ou até amanhã. E depois ninguém sabe o que vai acontecer. Ninguém tem garantia de nada. E depois também não adianta, o tempo já passou, já era. Então, a gente é realmente inteligente, vai pensar nisso agora, refletir bastante. Tentar seguir isso desde já, né? Deixar para depois. Verso 30, último. Prakritya vacha karmani kriyamanani sarvasah japashyati tatatmanam akartaram sapashyati. Lalito, vai ler? Lu, Vamos lá. aquele que vê a natureza material como sendo a única executora de todas as funções das atividades materiais e vê a si mesmo a alma como sendo inativa em relação a isso, realmente vê. Ah, peraí. Aquele que vê a natureza material como sendo a única executora de todas as funções e vê a si mesmo, ou seja, a alma, como sendo inativa em relação a isso, realmente vê. Vamos lá. Prakritya. Significa que a Prakriti transformada no corpo e sentidos realiza um trabalho. A visão de que as jivas, que pensam que são atuantes devido a que se identifica com o corpo inerte, não é real. Elas estão em ignorância. Mas aquele que vê que não é o autor da ação possui uma visão correta, realmente vê. Ah, quem entendeu isso aí? Ninguém? Eu acho que, na verdade, isso já foi falado, né? Porque é a matéria, é a, na verdade, é a, que fala aqui, né? Que a matéria é que é a executora da ação, é a causa da ação. Isso. A alma não é a causa da ação, da matéria. Ela apenas é a testemunha, ela apenas sente o efeito que a Não. matéria provoca. Testemunho é Paramatma. Testemunho é Paramatma. A alma está pegando o fruto.
Mas como que ela está pegando fruto? Através dos sentidos materiais. E quem cria os sentidos materiais? Prakriti. Então, na verdade, a natureza material, Prakriti é a única executora das funções das atividades materiais. Por quê? Quando a gente faz alguma coisa, é o corpo que faz. Corpo é quem criou o corpo. Qual a natureza do corpo? Prakriti. Corpo é. Vem da energia material, dos cinco elementos materiais. Quando a gente faz uma ação, é com o corpo. A alma é transcendental. É o corpo que está agindo. Isso que falou aqui, ó. Aquele que vê a natureza material como sendo a única executora e vê a si mesmo a alma como inativa em relação a isso. Que a alma é transcendental. Ela não pode agir no mundo material. Quem está agindo é o corpo material. Através dos três modos, gunas, bondade, paixão e ignorância, que também vem da natureza material. Não é isso que está agindo. Se alguém vê nesse sentido, ele realmente vê. Está falando aqui. Então, a pessoa vai ver que ela não é atuante. É o corpo que está agindo. Ela é diferente do corpo. Ela vai saber que não é o corpo. Quando ela está fazendo atividade, ela sabe que o corpo está agindo, mas que ela tem o real ser e a alma. Ela sabe diferenciar essas duas coisas. Se a pessoa não tem isso, ela vai pensar: eu estou fazendo isso, eu sou o corpo. Quem está fazendo? Eu. Por quê? Você é quem? Corpo. Isso sou eu. Sem diferenciar isso. Mas aquele que diferencia a alma do corpo, ele realmente vê as coisas da maneira correta. Está falando, realmente vê. Pra Cacica Brit. A jiva condicionada é impulsionada pelas ações e qualidades da Prakriti, devido ao falso ego, que lhe faz pensar que é ela que executa as atividades materiais. Mas na realidade, não é ela que atua. Bhagavan explicou isso anteriormente. Parameshwara. Parameshwara, tampouco é o realizador. Apesar de estar situado no coração de todos os seres, na forma do testemunho interior, e aquele que outorga inspiração. Se a Jivatma, no seu estado puro, não tem o ego de ser a autora das ações materiais, que são feitas pelos sentidos materiais, muito menos Parameshwara. Aqueles que sabem disto possuem verdadeiro conhecimento. Isso também é dito no Srimad Bhagavatam 11.28.15. Ó Uddhava, o ego material é a única causa da lamentação, felicidade, medo, ira, avidez, ilusão, desejo, nascimento e morte. A alma pura não tem conexão com tudo isso. Isso também é encontrado no Tantra Bhagavata. É unicamente devido ao ego material que esta existência material, na forma do nascimento e morte, acontece para as divas. As divas puras não têm relação alguma com tal ego material. Ainda assim, no seu estado puro, a diva possui o ego de ser uma servente de Krishna, que possui um corpo espiritual similar ao humano, com nome, forma, qualidades e atividades transcendentais. Ela não carece de forma ou qualidades. Ah. Você vê, o ego, falso ego, é aquele que faz a gente pensar que a gente é o corpo que está fazendo as atividades. O real ego é aquele que a gente pensa, eu sou a alma espiritual e a natureza minha ou da alma é servir Deus. Esse é real ego. Isso é o que a gente deve tentar ter através da prática de Bhakti, vem. Através de todo o processo começa a vir essa experiência. Ou essa inclinação de ter esse ego. Não é que vai eliminar o ego, não. O ego real, que é a real natureza de todo, o real ego de todo ser, é servente de Deus. Todo mundo é servente de Deus. Querendo ou não, todo mundo é. A gente deve experimentar isso. Nem todo mundo experimenta. Todo mundo é, mas nem todo mundo experimenta.
E se a gente não pratica Bhakti para acordar isso, qual que vai vir? O falso ego, de pensar que a gente é o corpo, a gente está atuando no mundo. E aí isso vai ser a causa da lamentação, felicidade, medo, ira, avidez, ilusão, desejo, nascimento e morte. Essa vai ser o problema, raiz de tudo, o ego material. E quanto mais a gente desenvolve o real ego, ser servente, mais essas coisas não afetam a gente. Ó. Lamentação, felicidade material, medo, ira, isso vai indo embora. Porque acabou, vai acabando aquela identificação com o corpo. E vai aumentando a identificação da alma de servir Deus. Então essas coisas não vão mais atormentar a gente igual antes. Então você vê, Bhakti elimina todo tipo de problema. Mesmo enquanto a gente está aqui nesse mundo material. E também depois da morte. Resolve todo tipo de problema. Todos os tipos. Quando o real ego vem de ser servente, então tudo isso aqui vai indo embora. Não tem mais por que ter medo, nem por mais ficar irado, nem por ter desejo material, nem ficar muito feliz com coisa material, nem triste com coisa material. Acaba isso, vai acabando. Aí isso não afeta mais a gente, que a gente tem a consciência que não é o corpo. Essas coisas todas são relacionadas com o corpo. Aí vai ter consciência da alma. E o que que vai ter? O que que está relacionado com a alma? As práticas de Bhakti vai dar experiência da alma com Deus. Então é aquilo que vai estar o foco da coisa. Então quando acontecer fora daquilo, não vai afetar, porque o foco está no processo da alma. Por isso que é importante interiorizar todo dia. Pelo menos todo dia acordar, quem não puder tomar banho, pelo menos lavar a mão e a cara, recitar o nome concentrado, orando por misericórdia, pelo menos 1 hora, 40 minutos, 1 hora. E ter esse momento de introspecção, interiorização e orando através do Mahamanta para que isso venha. Aí todo dia ali, gradualmente isso vai vindo. Se a pessoa for simples e honesta, isso vai vir. Aí vai aumentando o tempo dela de prática. E aí a consciência, essa consciência de alma vai aumentando de conexão. Aí o falso ego vai ser eliminado. Aí ela vai ver que os problemas vão sendo acabados. Aquilo que afetava antes já não vai afetar tanto. Até que vai diminuindo. Até que não vai afetar nada um dia. Essa é a única maneira. Outras coisas que vier para ajudar nisso. Pode ser bem-vindas até certo grau, se for favorável para isso. Se não for, deve ser totalmente rejeitado. Se for favorável até certo nível, deve aceitar. Mas o foco, só Bhakti. Foco principal, Bhakti. Do contrário, Bhakti pode ser coberta. Bhakti jamais pode ser coberta. Os outros têm que vir só para ajudar ela, não pode cobrir ela. Esse é outro segredo importante. O principal deve ser a prática de Bhakti. Os outros, só se for para ajudar. Não deve ser o foco principal, não. Do contrário, não vai ter resultado. O foco principal deve ser a prática de Bhakti. Associar com aqueles que têm a mesma mentalidade, está praticando Bhakti, escutar as escrituras e recitar o nome. Basicamente isso. Pergunta aí alguém? Deixa eu cantar. Ou dúvida? Ninguém? Entenderam tudo? Todos os pontos aí? Da teológicos que falou aí? Sim. Diz a Lalita que sim, né? Os outros não responderam. Só a mulher que responde, né? Os homens morreram, né? Não, Prabhu, entendi. Só que essa última aí eu tô pensando, eu vou formular uma pergunta e de amanhã eu mando uma dúvida.
Vamos lá cantar alto, quem puder. Mais alto possível. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Guru Dev, Guru Dev, Guru Dev, Guru Jaya Guru Dev, Guru Dev, Guru Dev, Guru Dev. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada, Jaya Tirtha Goswami, Jaya Guru Deva, Tirtha Goswami, Jaya Guru Deva, Jaya Tirtha Goswami, Jaya Guru Deva, Jaya Tirtha Goswami, Jaya Guru Deva, Jaya Tirtha Goswami, Jaya Guru Deva, Tirtha Goswami, Jaya Guru Deva, Jaya Tirtha Goswami, Jaya Guru Deva, Tirtha Goswami, Jaya Guru Deva, Nitai Gaura Hari. Itai Gaura Haribo, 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 Haribo. Itai Gaura Haribo, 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 Gaura Haribo. Itai Gaura Haribo, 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 Itai Gaura Haribo. Itai Gaura Haribo, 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 Haribo. Itai Gaura Haribo, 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 Haribo. Itai Gaura Haribo. Jai Shri Guru Gauranga Dharvi Kagri Dhar Ju Ki Jai Shri Radha Guru Vihar Shri Govinda Dev Ki Jai Jai Shri Pad Paramahamsa Privyaja Kachaja Vajja Stota Shat Shri Shrimad Shri Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj Ki Jai Jai Shri Shri Pad Paramahamsa Privyaja Kachaja Stota Shat Shri Shrimad Shri Bhakti Vallabh Tirtha Goswami Maharaj Ki Jai Chitta Goswami Maharaj Tirobhavtithi Maha Maha Mahotsav Ki Jai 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 Namaste Koho, Shri Krishna Chaitana, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasadi, Shri Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Jai. Shri Navadvip Dham ki jai. Shri Ajwani ki jai. Bhavan Sarsana ki jai. Shri Mahabhavad Gita ki jai. Jai. Shri Singhadev ki jai. Bhakta Prabhupada Maharaj ki jai. Acharya Srila Haridas Thakur ki jai. Jai Shri Vrindavana Dham ki jai. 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 J
os devotos reunidos. Que Jai Hari Nam Sankirtana Ki Jai Jai Nitai Gaur Premanande Hari Hari Go Hari Go Hari Go. Boa noite, boa noite a todos.